Olá, bom dia pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, eu estou bem graças a Deus. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E no vídeo de hoje pessoal, eu vou estar fazendo uma carpa química no BRS Capiaçu e numa área de cana de açúcar que a gente tem aqui na fazenda. Quer saber qual herbicida que eu vou utilizar? Eu vou estar utilizando herbicida para folha estreita e para folha larga, pessoal. Tá joia? Você faz aí a carpa química no seu BRS Capiaçu, na sua cana? Não faz? Quer saber como que eu faço? Quer saber qual herbicida que eu uso? Então, fica comigo até o final do vídeo aí, tá joia? E para você que está chegando agora pela primeira vez, ainda não é inscrito no canal, aproveita, se inscreve. Ativa o sininho na opção todas, assim o YouTube vai te notificar aí quando eu postar um vídeo novo. E toda semana tem vídeo novo aqui, pessoal. Tá joia? Vamos para a vinheta e já que eu volto aí com a continuação do vídeo. Muito bem pessoal, eu já acoplei ali o pulverizador, já está abastecido com 600 litros de água, né? E agora eu vou estar mostrando para vocês aqui o herbicida que eu vou estar utilizando. É pessoal, na verdade é a primeira vez que a gente vai estar utilizando esse herbicida aqui no Capiaçu. E vamos ver, aguardar o resultado para a gente ver se realmente vai funcionar, né? Porque o Capiaçu ele é muito sensível à folha estreita. Então qualquer serenim, qualquer coisa lá, mata ele, né? Então, e olha, a gente vai usar hoje 10 litros desse folha estreita aqui por alqueire, pessoal. E eu vou estar utilizando 3 pacotinhos desse aqui, ó, para folha larga. Detalhe, pessoal, custou R$ 30 esse herbicida aqui, ó, para matar a folha larga, aquele o agriãozinho. Eu vou mostrar lá na área lá para vocês, tá joia? Então agora eu vou despejar lá no pulverizador esse herbicida aí. Pessoal, eu vou lavar essas embalagens aqui por 3 vezes e vou colocar ela dentro do pulverizador, beleza? Prontinho, já está abastecido, agora vamos lá então. Então pessoal, eu vou começar primeiro aqui, ó, na área onde foi cana. Como vocês podem ver,
A gente passou a ensiladeira aqui e colheu toda a cana que tinha aqui. Como a ensiladeira corta um pouco meio alto, aí a gente veio com a roçadeira. Aí a gente passou a roçadeira. Aí. Cortou bem baixinho. E aí a gente ficou na dúvida, a gente passa um herbicida ou não? Porque a gente não tem aqui uma carpideira, um cultivador, uma chapa para passar aqui, né? A gente ainda vai providenciar. Como aqui é uma área que tem bastante trapueraba, agriãozinho, então o patrão foi na cidade, conversou na casa agropecuária lá onde vende produtos, né? E eles indicaram aí esses herbicidas. Então a gente vai estar passando aqui e vamos aguardar o resultado para ver se vai ser eficiente, né? Mas se resolver vai ser bom, né, pessoal? Tem bastante mato aí, ó. Olha aí. E lá no Capiaçu também tá a mesma coisa. Vamos passar aqui na cana. Aí a gente, terminando a cana, vai pegar lá no Capiaçu. Olha só, molhou bem, ó. Tá molhado, ó. Chega a tá alumiando. Isso aqui é o brisantão. Aí, ó. Muito bem, pessoal. É certo que passando a forrageira, a ensiladeira, ela vai cortar com 20 até 30 centímetros de altura do chão o capiaçu, né? Muito bem. E o que que vocês fazem com esse toco do capiaçu? Deixa nos comentários aí, tá bom? Muitos dizem que se deixar o toco do capiaçu naquela altura, aí o capiaçu vai brotar ali naquele toco, né? No meio daquele toco, para a ponta dele. E dizem que aí ele refina. Não pode. Diz que o certo é cortar de facão embaixo, para ele brotar de baixo, né? Então, pessoal, tá, até concordo. Mas em uma área grande, como que a pessoa vai ficar de facão cortando aqueles toquinhos ali tudo? Né? Demanda muita mão de obra, né? Então nós aqui resolvemos, pessoal, passar a roçadeira do trator. Então a gente roçou bem baixinho no que deu. Ó, vocês podem ver aqui que tem hora que pega bem baixinho, ó, bem no chão mesmo, né, ó? Onde a gente roçou. E aí tá no geral assim, pessoal. Olha só. Então é por isso que a gente está passando herbicida. E a gente roçou, pessoal. Eu terminei de roçar isso aqui ontem de tardezinha. E como não deu tempo de passar o herbicida ainda ontem, eu tô passando hoje cedo. É assim, não pode demorar, porque o capiaçu ele é muito rápido. E aí ele começa a brotar, e aí se passar o herbicida vai matar, né? Entendeu? Então é assim, ó. Roçou, já passa o herbicida logo.
para evitar de pegar nos brotos. Aí tem hora que a roçadeira pega um pouquinho mais alta, mas como vocês podem ver aí, ó, não brotou nada ainda, nada. Olha só. Porque a gente, eu rocei isso aqui, né, ontem. Entendeu? Aqui, pessoal, já é o capiaçu, tá? Ali na cana foi da mesma forma. A gente roçou ontem também e já hoje já passamos veneno lá. Muito bem, pessoal. Esse herbicida que eu tô passando, ele serve para eliminar isso aqui, ó. Trapueraba e o agriãozinho, aquele agriãozinho terrível que seca a terra, né? Então, é aquele pozinho lá é para matar isso aqui e o agriãozinho. E pessoal, eu achei que poderia passar também o herbicida pré-emergente, né? Mas os técnicos lá da loja agropecuária falou que não, de maneira nenhuma não pode passar o pré-emergente no capiaçu depois da poda. O pré-emergente só pode usar no capiaçu quando planta. Assim que plantou, pode passar, porque aí a planta ainda não germinou, não nasceu, não tem raízes, né? Então o pré-emergente para capiaçu já nascido não pode, pessoal. Ele falou que mata tudo. Então aqui a gente não está utilizando o pré-emergente. Muito bem, pessoal. Chegamos ao final de mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, curta, compartilhe. Se não é inscrito ainda, aproveita, se inscreva no canal. Ativa o sininho na opção todas, pessoal. Deus abençoe a cada um de vocês pela companhia. Um abraço a todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, pessoal. E agora para pegar o canivete com essa roupa aqui tá difícil, hein? E tomara que ninguém me ligue. Como é que eu vou pegar o celular aqui agora, rapaz? Já tá tudo certinho aqui. Ficou complicado aqui agora. Como não dá para eu pegar o canivete para tirar o lacre aqui, eu vou usar isso aqui, ó. Vamos ver se vai dar certo, né? Opa, deu certo. Está ruim aqui para eu fazer tudo com a mão só. Vamos ver se eu consigo deixar vocês aqui. Aí vai dar certo.